Buongiorno San Paolo. Dagli studi di Piazza Benedetto Callisto a San Paolo, benvenuti nella pineta degli italiani in Brasile. Tutte le settimane ti portiamo in giro per parlarti di storie, luoghi, imprese e persone alla ricerca dell'identità italiana in Brasile e in America Latina. Buongiorno San Paolo. L'Italia è qui. Si parte. Amigos, sta começando un nuovo Buongiorno San Paolo, o podcast mais italiano do Brasil, sto aqui. Com uma nova convidada, porque hoje continuamos a rubrica Itália das Brasileiras, né? Dos brasileiros no geral, mas como temos muitas brasileiras aqui morando na Itália ou também trabalhando, voltando para o Brasil, a gente gosta de contar as histórias delas. E hoje estamos com Paola Tomás. bem-vinda, bem, bem Obrigada, Alessandro, prazer. Ter Como aqui. você está? Tudo certo. Tudo bom? Obrigada. <laughs> Paola, você é, trabalha com cidadania, cidadania lorenzi né? Sim, lorenzi cidadania, a gente é especializada em cidadania italiana, mas a gente também trabalha com um pouquinho da portuguesa também. Muito bom. Mas a sua história é legal porque você começou, né, a sua carreira, digamos, na Itália. Sim. Morou em Florença, né? Estudou em Florença. Eu né? morei em Florença em 2006. Sim. Depois voltei para o Brasil e aí retornamos em 2018 para Montecatini daí. E, e, e aí, de Montecatini, hoje você mora e não mora mais, né? É, hoje eu me divido entre Irlanda e Itália, ah, né? Irlanda. Dublin e Montecatini. Ah. Porque eu acabo trabalhando aqui, então eu tô... A cada duas, três semanas eu venho aqui ao trabalho. Mas a Irlanda não por questões da cidadania, né? Não, não. <laughs> Na verdade, a gente acaba trabalhando bastante lá, porque tem muitos intercambistas que vêm com essa intenção de Sim. aproveitar o intercâmbio para fazer... É, o reconhecimento da cidadania italiana. Então, claro, a gente também trabalha bastante na Irlanda. Tem muito, sim, brasileiro, muito brasileiro lá brasileiro, que tem né? interesse, é. sim. Mas você, assim, a sua história é a história de muitos e muitas uh, italo-brasileiras, né? É, que tem família de origem do Veneto da, da Itália no geral. E você é de, do Paraná, Eu sou né? do Paraná, nascida em Irati. É... Que é uma região que foi colonizada, tem muitos italianos né, ali naquela região da eu nasci. Então, eu sou descendente tanto por parte de pai quanto por parte de mãe. É, o Zan Lorenzi vem do parte da minha mãe, né, uhum. onde eu fiz o reconhecimento da cidadania italiana, mas o Tomás também vem do Tomás, que também que é um. Cortou, né? Ah. É, exatamente. Acabou com as gerações ali mudando o sobrenome, mas também é, é um descendência italiana, tanto materna quanto paterna. E, e você, assim, é, descobriu a Itália quando? Depois de um tempo? É, então, sendo né descendente de italiano, a gente sempre cresceu né com aquelas as tradições. Meu avô, a família Zan Lorenzo, inclusive, é produtora de vinhos, é muito conhecida na, na, no sul do Brasil. Então, a gente sempre... Ah, você é italiana, você é italiana. A gente cresceu com aquilo, sim, né? Sim. E com aquele sonho de conhecer a Itália, de ver aonde tudo começou. E aí em 2006 eu vim para cá para morar em Florença. Uhum. É, eu tinha um amigo que morava aqui na época e aí a gente veio para estudar, conhecer e fiquei por aqui sete meses e me apaixonei muito mais do que eu imaginei. Sim. Por Florença, né? Inclusive, <laughs> então foi maravilhoso. E, mas eu tinha que voltar, eu tinha que terminar a faculdade, eu tinha né, várias coisas que a gente tinha que fazer no Brasil. Voltei, mas sempre com aquele sonho de, de retornar. Querer voltar. É, né? Esperando o um momento para voltar. Ah. E aí aconteceu em 2018. Ah. E aí a gente você você estuda, estudou direito, né? Direito. Você é formada uhum. em direito Sim. em Curitiba? Não, em Balneário Camboriú. Ah, ah, então Balneário. Santa Catarina. Isso, ah. é, porque eu morei em Balneário Camboriú desde 2001. Eu uhum. morava lá até vir para cá. E ali quase todos né, têm algum parente italiano. Sim, no sul do Brasil. Alemão é, ou italiano? Alemão. Né? É, Santa Catarina tem muito alemão. É. Paraná, mais italianos, uh, poloneses, a minha avó é polonesa. É, portugueses, ah, tem de, Brasil tem... é um mix, né? É sim. O Brasil tem de tudo. Que é a grande, a grande sorte, né, do Brasil também é essa capacidade de, né, ter uma herança incrível apesar de ter a história, digamos, um pouquinho menor em comparação a à a história dos países europeus ou asiáticos, né? Mas, é com certeza. Mas a herança é muito rica, né? Sim, é uma mistura de todas de várias tradições. Com certeza, é muito rico. É. Eu acho muito lindo essa mistura. Sim. E a sua profissão, é, Paola, você não estava fazendo cidadania até 2018, né? Você não, não estava. Nesse mundo. Não, eu entrei, eu digo entrei de gaiato né? <laughs> nessa profissão, mas e foi muito legal essa descoberta, porque encaixou perfeitamente, mas foi uma coisa totalmente ao acaso. Sim. Porque eu me preparei é, por volta de dois anos aí, em documentação, estudando as leis, para fazer o meu próprio processo de reconhecimento. Então eu fiz, fiz sozinha. Então antes de eu vir, eu sabia que eu estava vindo. Comecei a estudar é, por volta de dois anos aí vim fiz o meu processo sozinha reconheci minha cidadania e aí as pessoas do Brasil que tinham interesse de fazer uh, começaram a me procurar e ah, você fez como é que é e aí a gente começou a ajudar uma pessoa aqui outra pessoa ali e foi aumentando o interesse até que depois a gente acabou formalizando e virou uma empresa mas de início eram só indicações amigos né sim pessoas conhecidas então aconteceu eu estudei por curiosidade para fazer o meu próprio processo e aí aconteceu e hoje com certeza eu amo o que eu faço que ali eu acho que a daninha italiana abrange tudo que eu me interesso Sim. e lidando com pessoas, né? E histórias, sonhos, eu acho muito Sim. legal mas assim a, a profissão digamos é, é mais voltada uhum. a um aspecto jurídico né de ou, ou é um pouco de tudo porque tem a parte também da pesquisa sim, da sim. genealógica né que fala sim pesquisa de, então a gente presta serviço para tudo que envolva aí todos os processos que envolvam o processo de cidadania uhum. Então, desde a pesquisa genealógica, a montagem de pasta, é, busca de documento italiano, a gente faz tudo. Se o cliente quiser, ele chega e me entrega aqui uma árvore genealógica com as informações que ele tem e a gente busca tudo para ele. Busca as informações, localiza as certidões, emite tudo e aí ele opta pelo processo diretamente na Itália, presencial. Ou o judicial aí, que, que faz sim. diretamente do Brasil. Sim, né? sim. Mas a gente faz todos os serviços, tudo, tudo. E, e você tem alguma, digamos, preferência né? entre... Tem vários tipos de cidadania, né? Tem a judicial, tem a administrativa... O tem consulado. consulado, <laughs> né? Que sim, é bem, é complicado. Bem complicado, né? E você tem uma preferência falando em questões de prazos, tempos, estresse... É, você indica uma outra? Ou... Então, hoje eu indico a, a via administrativa, hum. tá? Somente para aquelas pessoas que têm uma certa urgência, Sim. né? Então, ela precisa tem um prazo ali, está vindo, já tem algum trabalho, um estudo, está vindo para a Europa. Uhum. E precisa ter um prazo máximo, ali, uma deadline, então faz administrativa. É, ou para aqueles que também querem viver a experiência de morar na Itália e tudo, mas a pessoa Sim. tem que vir disposta e preparada para esperar o prazo, né? Porque pela lei existem aí é, seis meses, né? O máximo que o comune tem para concluir a e cidadania. Processo. Antes da pandemia, a gente até conseguia concluir os processos mais rápidos, depois a pandemia mudou um pouquinho aí a dinâmica. Então a gente já tem, tem processos que se concluem ali nos seis meses. Tem processos que se, com, se concluem em dois, três, né? Então a gente trabalha com uma média. Só que a gente nunca pode garantir para o cliente o prazo. Ó, Em sim, tantos sim. dias acabou, né? Sim. Então a ideia é: quer vir? Venha, mas venha preparado para guardar o prazo, né? E a via judicial, que para mim hoje com certeza tem o um melhor custo-benefício, e é, é ideal. É, você continua a tua vida no Brasil enquanto o teu processo está correndo, não tem a necessidade de vir à Itália, você consegue colocar toda a tua família junto, então... E também a segurança jurídica, uhum. ainda mais, né, agora com as é. questões da nova proposta e tudo, então... Porque tem, digamos, uma que é bem vista e uma que é mal vista, ou não? Eu tô errado. Assim, a, a, a via judicial, ela é, tipo, uma, uma coisa que o, a instituição tá reconhecendo, tipo, olha... Eu não estou dando conta, então a justiça vai falar, olha, esse cara precisa mesmo de tirar a cidadania, não pode esperar oito anos. Sim. É exatamente. assim, mais ou menos. É, eu acho que tanto um, tanto um quanto o outro, Sim. né, surgiu justamente para essas questões do consulado aí, que é, superam muito o limite, né, o prazo para concluir os processos. Então, a, essa falta dos consulados é o que, que gerou tanto a via administrativa, né, que as pessoas vêm e residem na Itália para conseguir, ou a via judicial, que é Sim. contra as filas do consulado, né, contra as irregularidades aí dos consulados. É, mas, assim, bem vista mal vista, eu acho o que é mal visto, talvez, do, né, entre aspas, assim, as pessoas têm muito medo do assessor, né? É porque ah. tem muita... Uh, Golpe. Muito, muitos golpes. Então, assim, é muito difícil a gente se estabelecer, hum. a gente passar confiança, a gente se estabelecer como empresa. É porque realmente tem muita gente que faz muita coisa errada, hum, né? No mundo hum. da cidadania. Hum. Mas agora você acha que, tipo, essa lei que fala que vai mudar, que o governo quer botar, tipo, umas novas regras... Você acha que vai afetar vai ser um pouco o fim dos ítalos brasileiros ou na verdade eles estão tentando, mas não podem realmente. É, eu acho que o fim não vai ser. O fim é, não. O fim é. não. <laughs> mas a gente já tem esses movimentos aí para frear a, a, os pedidos de estadunidense há muito tempo. Todo ano surge uma bomba, a gente tem que lidar com isso, né? É, dessa, dessa vez eu acho que tem um pouquinho mais de força política, né? Pela questão de que o senador que fez a proposta é governista. É do governo, e, né? É. Uh, eu não sei, a gente tem que, tem que aguardar, é difícil dizer, Sim. mas tem um, essa vez tem um pouquinho mais de força, está tendo um movimento muito grande em cima, uhum. em cima disso. Sim. Então o que, que eu sugiro, né, que eu sempre falo para os meus clientes, é se você é descendente de italiano, você sabe disso e tem condições, faça já porque é. eventualmente vai acabar mudando essa lei eu acho que como você disse não acabar mas eles vão regulamentar ó, vão polir fazer alguma dificultar um pouquinho colocar um limite pedidos, de, né? de gerações é, essa proposta é limite é. de geração e B 1 né a proficiência B1. italiana e um ano de moradia né é um ano de residência parece que é se você tiver a descendência a partir da da terceira geração ah. Se você tiver a quarta for a quarta geração, você tem que precisa morar um Você precisa ter um ano de residência. Ah. É, é não. assim, não, é um texto que ainda está um pouco tá. é, hum. confuso, né? E ainda está é. em é. discussão. São aquelas coisas que muitas vezes é terrorismo, né? no sentido que o jornal ele escreve uma coisa, mas no final ainda não é lei. Nada. Não, não. Até o momento, a gente só tem uma proposta, uma né? Uma proposta. E até isso ser aprovado, se for aprovado, sim. ainda tem. Tem todos os, os passos aí a serem sim, tomados sim, sim, até sim. entrar em vigor, né? Vai demorar pelo menos uns dois anos para entender se está se aprovado ou não. É, espero <laughs> que não seja é, rápido. Pelos, uh, digamos, uh, tempos, prazos que o nosso sistema, né, certo. É, de, de, que chama de navete, né, que vai de um lado para o outro do, do parlamento, né, Senado e Câmara usam, demora um pouco de tempo, mas claramente uma vez que tem uma proposta aqui dentro do, das, um, da, do parlamento está aprovado, claro que aí depois... É que é uma questão que não é uma lei nova, é só uma alteração, né, é. Então, não sei, vamos sim, ver, sim, esperamos sim. que se vier aprovada, que demore. Que né? demore. É, mas, de qualquer forma, a, a ação judicial ela é boa por isso, porque sim, vai sim. prevalecer o momento, a lei do momento do teu protocolo. Né? Então, mesmo que venha a ser alterada essa lei, você está protegido juridicamente. Sim, né? sim. A via judicial. A via judicial. É. Agora, a via administrativa, não. não. Mudou a lei. Mudou tudo. a lei, você não, não tem como mas, Exatamente. Né? Mas, é, é, Paula, você também escolheu é, a Itália né, para morar, porque você morou aqui e ainda continua aqui. trabalhando aqui. <laughs> é. Mas você escolheu, escolheu a Toscana e passa muito tempo aqui nessas cidades pequenas, além de, de Florença, você morou em Montecatini. sim. sim. Né? Como, como você perce... assim, o que você acha de morar nessas cidades pequenas? É... Porque para nós é, é natural, né? A gente está acostumado nesse mundo, pequeno mundo, né? Sim. Encantado. Mas para vocês brasileiros, é às vezes é maravilhoso, às vezes é muito chato, porque está meio parado, né? Então, eu acho que Monte Catini ele é, ele é ideal porque, para mim foi, né? Porque é uma cidade pequena, mas ao mesmo tempo você está em uma posição totalmente estratégica. Então, Sim. meia hora você está em Firenze. Se você, hoje eu quero um Agito, você está você ali. É, 40 minutos do mar. Mas a vida em si é muito pacata, muito tranquila. Né? Bem cidade pequena, onde todo mundo se conhece. Para mim, é como sempre morei em Curitiba, morei em Balneário Camburu cidades né, com muita vida, muita Sim. movimentação eu preciso um pouco. Eu gosto da tranquilidade, mas preciso um pouco do Agito. Então, eu acho muito legal ali, pelo fato da posição né, geográfica, que a gente consegue ter um pouquinho de cada mundo ali pertinho, sim. se precisar. O dia sim, que cansou sim. da tranquilidade, mas, você é, tem o, o movimento. É, mas as pessoas, digamos, que procuram. É, resgatar a cidadania também procura essas cidades menores, às vezes, né? É a, a maioria das pessoas acham que os comunes, aquelas cidades onde você tem dois, três mil habitantes, né? Sim. É ideal, é porque não, no caso, vai sair mais rápido o teu processo. Pode ser que sim, pode ser que não, porque uhum. nesses comunes menores muitas vezes é um oficial que faz tudo, né? E, uhum. e não existe um setor cidadania italiana. Ah, sim. É uma pessoa que faz tudo dentro da cidade ali, né? Então, às vezes acaba não sendo hum. tão rápido. É hoje essa essa história de melhor comune eu preciso achar um bom comune olha sim. é uma pergunta que vale milhões sim sim todo mundo querendo saber um lugar bom para reconhecer essa cidadania. É. só que um comune que também é bom hoje amanhã deixa de ser é. então a gente tem que estar tá sempre sentindo hum. como é que tá e, e para assim para morar é claro que os brasileiros depois eles uh, se viram vão para outro lugar ficam escolhendo outras cidades, né? Não, eles não permanecem no, no comune onde, onde eles tiram a cidadania. Olha, de, muito, depende muito, uhum. né? Eu tenho muitos clientes que ficam no, nos comunes aonde a gente faz o processo de reconhecimento porque gostam muito da região, justamente por né, ser uma cidadezinha pequena. Mas Monte Catini é, é pequena, mas ao mesmo tempo tem tudo. É uma cidade independente que você tem tudo ali, né? Você não precisa sair da cidade. Sim. Então você tem todas as comodidades nessas cidades, a não ser quando o comum é muito pequenininho, aí é um pouco mais difícil, né? Sim, você sim, sim, sim. Morar. É, eu vi, eu vi bastantes brasileiros procurando um pouco mais de paz, né? Um sim. pouco mais de né, vida tranquila, uma situação que dá para andar a pé, que não precisa ter mil coisas. É, eu acho que é um, um pouco... A, não sei se depois do Covid também... É, porque durante o covid esse negócio ampliou né todo mundo fugindo das cidades agora parece que as cidades voltaram a encher de novo mas tem uma procura para esse tipo de vida né Com certeza hum. é, e é é aquilo que eu te falo né você vive muito tranquilamente né é, é bem cidade de interior é, uma, é uma, uma vida até da nossa geração às assim, vezes quando a gente era criança que hoje em Sim. dia você não consegue mais ter um Sim. Brasil. É, também, sem falar nas questões de segurança e tudo isso. Sim, então, sim, sim. É, então, esses comunes são. E com a diferença que você, logisticamente, você pode, como você falou, se muda muito fácil de lugar, você pega um trem, você está em Milão. A, além de Florença, você pega um trem, uma hora e vinte, você está em Milão, uma hora e meia, digamos. Você está em Roma, você está em Milão. E assim. Em São Paulo, assim, para você mudar ou você pegar avião, senão são seis horas, né? Que vai... Exatamente. <laughs> não é bem assim, né? É, no Sim. Brasil, para o deslocamento não é tão fácil. É, né? não é. Entendeu? Então agora vamos fazer uma pequena pausa para nossa hora do café. Eu tô com a água aqui, mas vai chegar o cafezinho. <laughs> e vamos escutar as dicas de hoje na hora do café. Já voltamos. Boa café, chúbito. Olá, eu sou a Mariana, trabalho com a Zé de Cidadania e hoje eu tô aqui para falar para vocês do processo da cidadania italiana aqui na Itália. Os primeiros passos começam aí no Brasil, que é a montagem de pasta. E a Zé Cidadania, ela dá todo o suporte necessário para os nossos clientes virem para cá com os documentos perfeitos. Chegando aqui, nós vamos acompanhar cada etapa do seu processo, o pedido de residência, o protocolo de, do pedido de reconhecimento da cidadania italiana e, claro, a emissão desses documentos. Eu falo que o processo presencial é, é uma imersão cultural. Nas primeiras cinco semanas, você vai ter a oportunidade de fazer aulas de italianos com as nossas professoras italianas, o que vai facilitar muito no seu dia a dia aqui. A Zé Lorenzo Cidadania, ela está na região da Toscana, uma região rica em cultura, arte e uma gastronomia incrível. E a cidade é muito bem localizada, o que vai facilitar você de conhecer outras cidades e outras regiões da Itália. O processo presencial é viver o dia a dia italiano é mergulhar na cultura italiana. Se você quer reconhecer sua cidadania aqui na Itália, nós estamos te esperando. Bom, voltamos da Hora do Café com Paola. É, Paola, você é, acha que aqui foi um paraíso para você quando você chegou? Você acha que está fácil a Itália? Não, não, muito pelo contrário, a gente, uh, no começo é muito difícil, não só na Itália, né, em todos os países, quando a gente muda de país é bem, bem complicado, quando eu vim, né, de Sim. início eu vim para reconhecer minha cidadania e, um, e foi muito difícil, principalmente a questão de, de aluguel, né, para você conseguir, você como estrangeiro conseguir encontrar um, um local é, para morar é bem, bem complicado, né. é. Eu acho que para um, aluguel, eu acho que vocês que nos escutam deveriam fazer um curso de, de italiano e pelo menos tentar fingir algum dialeto. Quando você liga no telefone, alô, se, você, se o cara percebe que você é estrangeiro, já quase. né? <laughs> <laughs> Exatamente, mas você sabe que mesmo falando a língua é difícil. Sim, é difícil. Mesmo... Quando eu vim, né? Eu vim peguei um Airbnb para 15 dias. Falei, não, em 15 dias eu vou encontrar alguma coisa. Eu já tinha entrado em Sim. contato com algumas imobiliárias do Brasil, mas tive resposta, acho que de todas as 20 que eu entrei em contato, duas me responderam. Uhum. E aí eu falei, não, quando estiver lá, eu vou conseguir, aí eu vou pessoalmente, né? Então você chega com sotaque, né? Porque dá para ver um sotaque, uh, você trabalha aqui? Não, não trabalho aqui. Não, mas eu pago adiantado. Não, não, não. É só não atrás de não. Então, eu nos 15 dias, eu saía de manhã e voltava para casa à noite, imobiliária atrás de imobiliária, e ninguém queria alugar. Então... E no final, você conseguiu? Aí, eu já estava desesperada, porque eu vi que eu não ia conseguir alugar nada para mim. Conversei com o dono do apartamento, do Airbnb, falei: Sim. Olha, é assim, eu vim aqui para isso. Você não alugaria para mim e tal, e tal, e tal. Aí, claro, tive que pagar um valor bem alto, adiantado, né? E... Sim. E, e eu só consegui porque o proprietário do Airbnb gostou da gente e, e aceitou alugar. Nossa. Então muita gente vem como eu, né? Vem fazer o, ah, vou fazer o processo sozinho. Mas a pior parte de tudo não é nem o processo, é você conseguir um local para ficar, sim. né? Para fazer a tua residência. Sim, sim, sim. É, eu, eu vejo que também para nós italianos está difícil, é. porque a primeira coisa que eles falam é busta paga. Busta Exato. paga, sabe? Busta paga é o holerite, né? Sim. É o salário. Então, busta paga. Busta paga, por exemplo, eu não tenho busta paga. É partida IVA. Então, Exato. Até o cara que não tem um salário fixo. Tá é, difícil. imagina um, um, um estrangeiro que chega aqui, não, ainda não é reconhecido italiano. Sim. Não tem trabalho, não tem absolutamente nada. É praticamente impossível. Assim, é muita sorte para aqueles que conseguem. Você acha que, tipo. Qual pode ser a sacada? É a, a garantia do banco, mas para ter não uma... é vir preparado financeiramente, porque você pode até conseguir, mas os proprietários aí pedem um assim Muito. muitos meses em, em adiantados, né, hum. para pagar. Então tem que estar tá bem preparado para isso se quiser fazer o processo sozinho. Mas assim, se você é que o banco você não consegue abrir uma conta, né? Não, porque você é estrangeiro. É. Então, então você não consegue ter uma uma garantia, uma né que não, fala não, não. Então, então nesse sentido que as assessorias né que facilitam muito e muito a vida porque a sim. pessoa vem já tem ali o apartamento a residência tudo preparadinho para fazer o processo sim. porque claro dá para fazer dá para fazer mas é bem complicado sim. conseguir sim, sim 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 e também tem a questão de tipo você pode até levar um golpe de alguém que Tá querendo alugar, mas não vai alugar, né? Entendeu? Com certeza. É. Nunca fazer nada direto é. do Brasil, né? É. Esperar chegar aqui pra ver tudo certinho. Tipo, porque hum... tem com... é. golpe, sim. Cê... Cê tem que ter um contrato, né? Exato. Tem que ter um contrato bem limpo, tranquilo. A gente vê muito em grupos de Facebook, ah, casas e tal, mas nunca pagar nada, né? Estando no Brasil, sem ver, sem ter um contrato, sem ver nada. Sim sim, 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 sim. Deixar a coisa meio engatilhada, mas só concretizar sim. aí no momento que chegar. Sim. É de qualquer jeito, gente, é, é complicado mesmo... Até depois quando você Sim. pega o passaporte, né? De qualquer jeito você, não digo que se permanece estrangeiro, mas ainda você não é, é. Você não tem histórico no país. Você não tem histórico no país. É, Então leva um tempo até, né, Sim. você e também conhecer pessoas, né? Quando a gente conhece pessoas, Sim. é sempre uh, facilita um pouco, um pouco a nossa vida. Mas quando a gente chega, o fato de ter ali a cidadania italiana não muda praticamente nada, né? Sim. Sim, sim. É, eu, eu sempre, falo, sempre falo que realmente você deveria ter uma reserva muito boa. Sim. Porque no caso você não consiga, Exato. você está alugando no Airbnb, você está alugando num, numa outra situação um pouco temporânea, né? É, você pelo menos você tem um lugar, né? Exato. É, é. tem que vir muito preparado. Muito preparado. E, e o acontece muito das pessoas venderem tudo no Brasil, vir para cá para reconhecer a cidadania o dinheiro contado, com um filho, vendeu tudo. Não, é, tem que dar certo ou tem que dar certo, uhum. né? E aí complica bastante, é. porque não é esse paraíso todo, né, que a gente uhum. acha que vai chegar na Itália, tá cheio de trabalho, não fala italiano, sim. que é uma coisa essencial, né? Uma vez que você vai para um país, tem que falar uma, a língua. Sim, sim. É, eu, eu vejo isso um pouco no turismo que o, o americano, né, Estados Unidos, ele faz uma reserva, tipo, para setembro, né? digamos. Quase reserva um ano antes. Ou reserva, tipo, seis meses antes, oito meses antes. Isso ajuda porque você tem, tipo. Não digo que você está economizando muito. Você vai economizar talvez um pouquinho. Mas não é uma questão de economizar. É questão de garantir o lugar. Né? Você garantiu Sim. aquele apartamento que você alugou, mesmo para turismo, cinco dias, dez dias, você, você alugou. Tá lá, reserva, pronto. Agora, muitos brasileiros chegam em cima da hora, tipo, é setembro, 29 de agosto, quer alugar. Aí não vai achar apartamento. Então, isso vale tanto quanto para cidadania, para qualquer coisa não, que você for fazer. Você é, já, já tem um passaporte italiano, né? Você está procurando imóvel, comece já, porque vai levar um tempo. Sempre com antecedência, é, não é? E não tem, não é. Não tem tanta disponibilidade assim. A gente é. acha que tem, mas não tem. É, ainda mais esses comuns menorzinhos. É um número pequeno. Muitos proprietários nem querem, preferem nem alugar, deixar fechado. Então, não é que tem ali um número muito grande de opções. Sim, né? sim, sim, sim. É, eu, eu, acho, eu acho que isso é um pouco também cultural nosso, né? De, de nós latinos, os italianos também. Quase tudo em cima da hora, né? É assim. Deixar um pouco... A última coisa, né? Deixar Exato. mais uh, nessas coisas um pouco perigosas de perder é, dinheiro, né? Você tem uma Sim. passagem cara que você já agendou, eu acho que precisaria, né? Ter um pouco mais cuidado. Sim, de programação, né? De, de programação. planejamento, com certeza. E, e você acha que assim as pessoas hoje têm um pouco mais de noção de como de como é a Itália ou ainda não tem muita preparação Tipo, ele, elas sabem que aqui é difícil achar um trabalho. Eu que... acho que tem muita gente que vende é, o paraíso, paraíso nas, né? nas, nas redes sociais, Sim. né? Então, ai, venha que aqui é maravilhoso. É. E não é bem assim. Claro que é, é maravilhoso. Uhum. Mas você tem que estar tá muito bem preparado para você vir. Justamente isso que está falando, planejamento. Quando você chegar, você já planejou, você já pesquisou, você já fala um pouco da língua. É, mas isso não acontece. As pessoas simplesmente compram a passagem e vêm. E aí, claro que não é o paraíso. E ainda mais sem falar o italiano, né? É porque é um, é um paraíso, mas assim é um paraíso se você tem para comprar, tem dinheiro para comprar, porque se a gente for num, num aperitivo lá na, no litoral, é um paraíso realmente. <laughs> Até em tem Montecatini. É um lugar maravilhoso, mas para jantar você vai gastar, para alugar alguma coisa você gasta. Sim. Então, ou você tem guardado, ou senão você tem que começar tipo. Se planejar, vou continuar a trabalhar do Brasil, vou continuar. É, eu acho assim, hoje em dia, depois. A pandemia, eu acho que isso foi ótimo, porque Sim. ela trouxe essa questão aí do. Home office, né? Ou trabalhar online. Então, a gente já tem muita gente que trabalha só online, né? Nem precisa mais ir para o escritório. Sim. Então, aí é maravilhoso. Você tá ali, tá trabalhando e recebendo, né? Sim. Então, porque até para o processo de cidadania, você não pode trabalhar durante o processo. Então, você tem que só esperar. Sim, você tem que esperar e, e... ter dinheiro guardado em euro ainda, né? Para se manter é, durante é, o processo. É proibido, é proibido trabalhar. Sim, não é permitido. Hum. Existe aí uh, uma possibilidade de você transformar o teu permesso de sojono em inatese de titaniança, em permesso de lavoro, mas é uma coisa tão burocrática e tão difícil que. Que ninguém faz. Que ninguém faz e você vai ter a tua cidadania antes de sair esse teu permesso. Então, não é. E, e para você, Paola, foi um obstáculo a língua? O italiano foi difícil? Te ajudou no começo? Foi... Então, quando eu decidi vir morar aqui em 2006, em 2004 que eu decidi, não, eu vou para Itália. E aí eu comecei a fazer aulas de italiano com um professor italiano que tinha Sim. lá em Balneário. Então eu fiz esses dois anos para não chegar aqui sem saber nada, né? E com, só que mesmo com dois anos de aula de italiano, quando eu cheguei e vi os italianos você trava, porque não adianta, você não consegue pensar em, na língua ainda né e aí foi só aqui que a gente que eu aprendi a, mesmo a falar, consegui falar aí eu voltei pro Brasil fi, fazia, porque não é uma língua que no Brasil hoje tem tanto contato italiano, né, que a gente assiste com o inglês que a gente tem toda hora o contato então eu continuei fazendo umas aulas para não esquecer só que foi por um tempo e depois não fiz mais. Uhum. Aí ficou lá guardadinho, meio travadinho, aí quando eu voltei em 2018, aí não adianta, ele tem que. Sim. Tem... Tem que voltar de algum voltar. jeito. Aí não adianta, é o dia a dia, né? Você vai. Sim. O inglês você já sabia e já falava? Inglês, eu fiz, uh, fiz escola de inglês ah. né, no Brasil, me formei no inglês no ah. Brasil, mas também quando cheguei em Dublin, na Irlanda, em 2008, vi que não sabia nada, eu sabia ah. só a gramática, porque na hora do vamos ver não sai nada, ah. né? E é, depois tem o acento deles, não, o deles, sotaque deles. A Irlanda é bem complicado, né? Ah. Exato. E aí lá, sim. Aí se você adquire a fluência, não adianta. Eu acho que você adquire a fluência no, no país, né? Falando, sim. ouvindo. Sim, não aqui. tem jeito, né? E é diferente um brasileiro falando inglês ou um brasileiro falando italiano. Que você chegar na Irlanda fala o inglês um nativo ou aqui um, um italiano, né? Sim, sim. Então acho que é só no lugar mesmo essa vivência aí que te traz. Sim. A, e a, a sua atividade assim ela ela é for, formal, formalmente é na Itália ou na Irlanda assim? nos dois nos dois nos dois agora a gente quer uh, uh, tá abrindo uma sede lá na Irlanda sim né para atender os brasileiros ah, que estão lá sim mas a princípio um, aqui na Itália e agora a gente vai abrir na Irlanda também esta acho que é uma grande oportunidade que digamos ser europeu proporciona, né? Você tem a, além da União Europeia, né? Você tem acesso aos países, uh, né? Sim. Que mesma moeda, é, não todos, né? Mas assim, você tem uma facilidade logística. Você veio aqui agora, né? Ah, você imagine. Eu... Venho, às vezes eu, eu tô na Irlanda e preciso resolver uma coisa, no outro dia eu pego um avião e tô aqui. Cê de Dublin você vai para Pisa. Para Pisa. É. Às vezes não tem para Pisa, vou para Milão, mas mesmo assim chega em Milão, pego um trem, sim, então, não sim, é sim. uma é uma, que, uma, uma coisa que a gente consegue fazer, né? É mais fácil trabalhar na Toscana e ter uma empresa na Irlanda do que trabalhar em São Paulo e ter a empresa no Pará, por exemplo. Com toda certeza. <laughs> com toda certeza. É. Eu olha que falei Pará, bem longe, né? Mas é, até... Tipo, tem, tem cidades que quase não tem voos, né? Sim, e sem contar que além de não ter, é caríssimo, né? É, de São Paulo para João Pessoa, onde eu passo férias, quase não tem voo. É. Sim. Não, imagina, às vezes e eu caros. pago 5 euros. Já cheguei a pagar 5 euros Sim. da limpeza. É, agora não, agora é verão, tá caríssimo. 5 euros? 5 euros. 4,99 para ser mais exato. Já mas paguei. eles deixaram você subir no avião? Sim. 5 <laughs> euros. Sim, Sem... mas normalmente fora da, da, da é alta temporada, 15,90, 15, 19,90. Né? Então é... Eu essa. confesso que eu nunca... Conseguir essas passagens. Você não, não Meu sei. irmão consegue, eu não, nunca não, consigo. Não, mas tem, depois eu te, te explico. Mas é, tem, se não fosse assim, eu também não teria possibilidade de. Hum. Imagina, todo o dinheiro que eu ganhasse trabalhando, eu ia gastar em passagem sim, aérea, né? Sim, sim. É que também você pega, talvez, um contrafluxo, digamos. Né? Você, não, <laughs> você não viaja no, no, pico, no pique da. da... Do verão, no pico do verão. É, agora eu vim, mas é, é sempre programado. A gente já sabe que verão tem que se preparar, é. né? Porque aí, aí desse preço que eu te falei, já vai ali para 300, 200, 400. Uhum. Então, é, Sim, é um boom. Que aí é, começa a pesar um pouco, é. né? Não, total. É. É. Não, mas o, o que eu quero dizer é que, tipo, se você com essa oportunidade depois você pode ampliar esse mundo né o mundo europeu ele ele é legal porque você sai da Itália logo tem a Áustria tem a Alemanha tem a França você já tem três países você fala dos dois idiomas então se você claro depende do que você quer fazer na vida né Exato. mas se você tem uma ideia de negócios que não é fácil fazer negócios aqui mas você tem um, um mercado interessante para aproveitar, para desenvolver, claro. Depois é tudo na, na teoria, na prática é diferente, né? Mas enfim, eu acho que essa é a grande oportunidade que te dá, né? Ter essa a cidadania italiana. Com certeza, não abre mil portas. Mil portas. Para e, pra, e é principalmente aqui na Europa essa mobilidade você poder morar em qualquer país que você quiser sim né ter os mesmos direitos que um cidadão nascido ali porque às vezes assim o, o brasileiro ele tem esse fala handicap em português é esse, esse não é um problema é uma questão uma desvantagem vai uhum. que tipo aqui a gente tem pessoas uh, claro os salários mais ou menos os mesmos né mas também uma pessoa humilde aqui ele tem abertura, ele tem acesso a vários serviços, ele tem acesso ao mundo Exato. fora, né? Tipo, ah, ele consegue ir e ver o que que tem no um museu alemão ou na Suíça ou... o brasileiro quando ele me vê acha que sou argentino, <laughs> né? Por quê? Porque porque nunca viu, não todos, né? Mas quando eu trabalhava fora de São Paulo, o pessoal nunca vê estrangeiro. Sim. Difícil ver estrangeiro. E o estrangeiro também é tratado como estrela, né? Não sei é, se com você assim, Sim, acontece. O fato de você ser eu italiano. adoro isso. É maravilhoso é. do Brasil a recepção. Mas assim, é porque realmente não tem contato com o estrangeiro. É. Entendeu? Então assim, é, na Espanha, tem gente que fala português, galego, né? É sim, uma mistura. Então assim, é, essa abertura de ter esses povos, eu acho que é uma grande sorte. Que nós temos... E aqui você vive a história, né? Não é... A gente lá no Brasil, a gente estuda o que aconteceu aqui sim. no livro. Ouve falar. Sim, e aqui sim. não. Você vai ali e você vê a história. Aqui aconteceu Exato. isso. Aqui aconteceu aquilo. Então, realmente, é uma... o acesso sim. à cultura é muito maior. Sim, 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 sim. É por isso que eu, assim, eu adoro contar... Adoramos contar essas histórias de pessoas como você. Por quê? Porque você vê que uma pessoa constrói um caminho que é totalmente diferente do caminho que começou lá no Brasil, que começou quando... Ah, talvez você queria fazer outra coisa, não sei não, o que você queria. Não, totalmente quer... inesperada. É? vida toma rumos aí que a gente nem espera, né? Talvez você queria fazer... <laughs> ser, ser atriz ou fazer, sei lá, <laughs> pintor. Qualquer coisa. Depois vira outro outro nível, outro trabalho. Com certeza. E assim, para mim, no caso, meu sonho era ser promotora de justiça. Trabalhei no Ministério Sim. Público queria fazer concurso público e ser promotora de justiça. Quando eu vim morar em, em Florença, a primeira vez que eu comecei, né, tanta coisa nova, viajando, acesso, né, sim, tudo, sim. falei gente, eu não quero passar minha vida no escritório, né, dentro uhum. de uma sala fechada. Ali eu desisti da, da promotoria. Falei não, não quero mais Nossa. isso para mim. Uhum. Então, mas é essas coisas que a gente vive, né, vão vão moldando a gente e a vida leva para rumos totalmente inesperados, né? Sim, sim, sim. Eu acho que essa é uma escolha mesmo, né? Uma escolha de vida. Eu, eu também gosto, né? Dessa, dessa minha escolha de, de vida, de, de ficar um pouco no Brasil, um pouco na Itália, contando essas histórias, tendo outros negócios. Que é difícil, porque a gente se conheceu. Acho que estava no meio da pandemia, né? Quase. Começando ano passado, acho que já já estava acabando. Já estava né? abrindo ali tudo. Mas assim. O, o que foi a pandemia para um cara que freelance né que trabalha por si mesmo foi às vezes foi bom mas na maioria dos casos foi um, uma derrota né Sim, um, uma, uma catástrofe só que depois claro você pega uma onda positiva e vai né vai esperamos por ano né agora por anos <laughs> para sempre mas é claro que você falou e, e você não fica num escritório você não fica num lugar que por quanto seja uma coisa que você goste, no final vai te cansar. Exato. Eu acho que eu não conseguiria fazer isso. E eu vi isso justamente da pandemia, né? Na frente Sim. do computador fechado. é uma coisa que não foi muito difícil, Sim. né? Bom, para todo mundo aqui é, na Europa, mas e justamente o meu trabalho hoje, eu acho que ele junta tudo aquilo que eu gosto, que é, né? Eu estar tá viajando, pra, seja para buscar um documento, é para ver um cliente qualquer coisa relacionada sim. ao trabalho é, o contato as histórias eu adoro ouvir conversar saber das histórias dos clientes né então e, e também a parte burocrática e é tudo que eu gosto né então para mim casou tudo sim, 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 sem sim. nem saber que era isso que eu queria é. e, e bom afinal Paula você continua indicando a Toscana mesmo para morar e também para fazer cidadania Sim. Olha, você, Os seus clientes, você atende aqui? Eles? Sim, os meus clientes, sim. A gente é, é em várias províncias aqui da Toscana. Ou até fora da, da região? É, ah, não. Eu só trabalho dentro da Toscana. A Toscana. A princípio, sim. É, mas a Toscana, com certeza, é maravilhosa. Eu sou um pouco suspeita, né? Aham. Mas eu acho que tem, tem tudo aqui. Aqui sim, você está no meio, você pega um pouco de tudo e sempre indico e muita gente me procura ah eu não sei para onde ir é, eu não sei para onde estudar Eu falo gente aqui ó você tem Florença você tem Pisa você tem você tem tudo aqui né e tá no, no meio termo você não está nem no frio lá do norte nem no calorão da, da do sul então para mim é perfeito e tem todas as opções assim a toscana e a gente trabalha é, em comune sempre aqui aqui na região aqui na região uhum. perfeito e bom, e de qualquer jeito, mesmo tendo alguns lugares feios, porque tem, alguns claro, lugarinhos. Todo lugar, né? todo lugar tem, a Toscana tem poucos, mas. <laughs> mesmo tendo, você com um trenzinho ou com uma pequena, sei lá, uma vespa, um carrinho, você sim. consegue ir em poucos minutos, não digo horas, em poucos minutos, em um lugar maravilhoso. Com certeza. Com certeza. Veramente, né? Sim. De verdade. Não, é o um mais lindo que eu, eu digo, é um, é um ponto turístico em cada esquina. Sim, sim, sim. sim. Então, eu acho que esse é, é mesmo, cabe muito na escolha do, do, do brasileiro que quer realmente mudar, né? Eu sim, acho. Sim, com acho. certeza. E, Paula, nós, nós temos uma uma pergunta, né? Que é a pergunta do bom dia, que sempre fazemos. Que é qual é a sua Roma? Qual é a sua Roma é uma invenção brasileira, né? A gente explica sempre que é um jeito marqueteiro de você pergunta qual é a sua missão, sua mission, né? Sim. Sua missão profissional. Normalmente é profissional e pessoal, pessoal. porque não tem como dividir muito. Especialmente nós que somos vamos dizer pequenos empresários, né? Sim. Uma grande multinacional, talvez o diretor consegue, não sei se consegue, mas consegue dividir um pouco, um pouco mais, né? Enfim, qual é a sua Roma? Qual é o seu objetivo? Né? Como o lourenço cidadania, como Paola também pessoalmente, o que você quer, né? Da sua jornada. Então, a minha Roma, eu acho que, falando profissionalmente, seria continuar reconhecendo as, as cidadanias, realizando tantos sonhos, porque para tanta gente isso é um sonho tão grande. E enquanto a legislação nos permitir, a gente vai continuar Sim. fazendo esse trabalho. E Sim. ser uma, uma referência como empresa. E como, no meu lado pessoal, eu acho que um, hoje é voltar para a Itália. Ah definitivamente ah, é porque você uh, me contou que né você tá mais eu tô aqui e lá né então é. agora voltar como era antes e ter o dia a dia aqui né não só o trabalho você assim você sabe que você quer voltar sim isso sim eu nunca nem quis ir ah, <laughs> mas sua família quer ficar é, não foram foram questões né outras questões aí que nos levaram uhum. mas mas a ideia é voltar sim. é voltar é. É, legal é bom saber o que o que fazer porque é, agora eu tô numa situação que eu quero ficar nos dois né que é mais difícil que a Irlanda porque Itália e Brasil tem 12 Sim. horas né mas é muito lindo escutar que uma pessoa quer morar na Itália né é, sendo é, você brasileira né Sim. É, então eu acho que isso é uma coisa que um dia vai acontecer com certeza então não vai, vai acho que logo e eu acho que se vocês têm essa vontade vocês têm que procurar essa vontade porque como falava um amigo meu falava se você quer uma coisa olha se você quer de verdade um dia acontece Sim, procurando procurando claro hum, ah, quero um Ferrari tudo bem mas uma coisa como essa né uma, um, uma, um pequeno objetivo né? uma pequena coisa que pode ser muito grande para nós claro e assim é tudo questão de, de planejamento né você Sim. ter aquele sonho e falar não o que que eu preciso para chegar ali Sim. e uma hora ou outra eu acho que você uma hora consegue... ou outra é eu acho que todo mundo consegue Sim. consegue fazer isso né então a gente a gente tenta é, comunicar essa positividade das pessoas né que fazem pequenas empresas que fazem esses serviços, e também tem uma parte do resgate social, do resgate da, da história, da família, porque raízes, né? a, a gente mora em São Paulo, conhece mais São Paulo. Mas o que que tem de... Você sobe em Uber, todo hum. mundo tem parente italiano. Sim. Todo mundo é italiano. Meu avô, minha avó, meu tio, meu pai, não sei o quê. E você sabe, né, tendo morado lá, morando lá, não sei, mas... Uh, como as pessoas realmente se sentem italianas Sim. não é eu tenho eu sou descendente elas se sentem italianas Sim. e vivem aquilo Sim. então é realmente a, a comunidade italiana no Brasil é, é eu muito acho grande. muito bonita muito, muito grande forte é. essa relação que tem com a Itália né é muito grande e não, não não tem que perder esse sonho não tem que perder esse sonho apesar que ele pode fugir né parece longe parece uma coisa que não vai acontecer parece que a Itália talvez é chata é talvez é complicada é complicada mas vai continuando não, não desista desse, desse desse pequeno sonho né porque não, você não está pedindo a lua você está querendo não é uma coisa completamente alcançável alcançável Sim. e é uma coisa que faz muito parte de você da sua família né da Sim, história da história exato é. Com as suas raízes. Então, Paola, graças, graças de verdade por uh, ter participado. E a sua história vai ser de inspiração para os nossos amigos e também para quem está uh, querendo fazer a cidadania se uh, reconectar com as raízes italianas. Vamos deixar o seu Instagram, que é ZanlorenseCidadania. Isso. Né? Uhum. E vamos dar um abraço a todos vocês, lembrando que, como sempre. L'Italia è qui, a Italia sta qui eh, con voi, conosco, aquí, eh, in Buongiorno San Paolo. Un grande beijo a tutti. Ciao, grazie. Obrigada a voi.